Carregado aqui, bora moreno! Subindo carregado. Vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu virar a câmera. Vai eu. Um tambor de 50 litros e outro de 20 litros ali. Ó, de 50 litros vai cheio, de 20 litros vai quase cheio. Esse daqui é de água, lá de trás é de leite. Né? Vou subir na ladeira aqui, ó. Carregado, os carneiros são testados. Sentado aqui na mesinha. Vamos embora, vamos embora. Os bichos testados. Quatro carneiros. Aqui vai mais de. Vai praticamente aqui em 120 a 130 quilos aqui. E eles vão puxando de boa. Vamos virar a casa. Carneirinho vai de boa. De boa. Então, vou sentar daqui. O tambor vai cheio aqui. O outro vai ali atrás. Vai subindo. Vai devagarzinho. Bora! Yeah. Mas tem chegado. Eu não gosto de trabalhar vexado não, eu só gosto de trabalhar eles devagar. E graças a Deus hoje tá. Meio nublado, bora. Meio nublado, aí é bom que não fica muito quente pra eles, né? Tem que chegar em casa, tudo friozinho. Yeah! Olha a roxinha! Tudo frio, tudo de boa, né? Bora! Yeah! Bora, por aqui devagarzinho. Daqui a pouco nós chega lá. Bora! Parou pra mim já, foi? Não, bora, rochedo! Bora! Roxinho e rochedo vai puxando pouco, hein? Pouco mesmo, o cambão vai balançando. Vai puxando mais aí Rio Preto Moreno. Dois bichos testados. Aí é que nem eu sempre digo, né? Tem gente que acha que a gente maltrata, que é sem futuro, tem uma parelhinha de carneiro. Mas olha, aqui já vai com. Vamos botar aí 65 litros, né? 15 de leite. Vamos botar aí 50 de água, que vai mais de 50 aqui. Vamos botar 70. 68, vamos dar 65 mesmo, né? Lita aqui, ó. Fora eu que vou montado. Não a ajuda que ele já vai dando. Em casa eu tô sem água. Aí eles já vão levando essa água tanto pra eles beberem como pra gente. Vai, moreno. Parando pra comer, rapaz. Tanto pra eles beberem como pra gente também, né? Que em casa tá sem água. Faz tempo que chegou água. E tanto lá pra pai, né? Que eles carregam. Direto eles carregam água lá pra casa do meu pai, né? Aí é que eu digo pra vocês, né? Aqui os carneirinhos, aqui é nossos braços, né? Ajuda demais, né? Carrega um cilinho, já vieram carregado, que nem vocês viram, né? O vídeo passado, vieram carregado, descarreguei, né? E agora
voltando carregadinho aí, né, pra casa de novo. Essa é a primeira vez que eles vêm e voltam carregado, né. Mas estão voltando aí pra casa, né. Mais tarde leva essa água lá pro meu pai. Mais tarde, se encangar eles, dar ração. Mais tarde levar lá pra mim. Eu digo pra vocês, né, pessoal? A gente por aqui, a gente nunca para. Né? Tem dia que a gente tá fazendo conteúdo pra vocês aí com carro de carneiro. Tem dia que é em casa mesmo, mostrando os coelhos, mostrando codorna. Né? Por isso que a gente comprou coelho, codorna, tem uns carneiros, tem ovelha, sempre pra gente tá tendo conteúdo aqui pra vocês. Né? Conteúdo diferenciado. E algumas vezes tirando algumas dúvidas, ajudando vocês aí no criatório de vocês. E dessa vez estamos aqui no estradão, que nem vocês sempre sabem que a gente mostra, né, o que vai acontecendo por aqui. Ruma lá, Rochedo! Ruma lá, Rochedo! Ruma lá, Rochedo! Ruma lá, Rio Preto! Ruma lá, Rio Preto! Bateu, tá vendo só? Postando a vara nele, ó, já encostou no cantinho da estrada. É carro, né? Tem alguma coisa até pra onde passar, né? Mas não tá no meio da estrada, né? Eu digo pra vocês, né? Aqui vocês sempre aprendem alguma coisa aqui com a gente, né? A gente sempre aprende alguma coisa aí com vocês, que comenta aí. Eu nem encangava eles com a corrente, né? Do carro pra canga lá da frente, de roxinho rochedo. Um rapaz comentou que era bom colocar um cambão, né? O cambão é aquele pau lá que se usa. Né, e eu usei a primeira vez, mas não me agradei muito. Depois eu botei, ajeitei direitinho, fiz outro direitinho, coloquei, né, graças a Deus deu certo. E é que nem eu digo pra vocês, né, a gente vai vivendo e aprendendo, né, e os comentários de vocês às vezes ajudam a gente, né, e os vídeos da gente às vezes ajudam vocês, né. Vamos embora, seguir assim um, ajudando o tambor aqui, ó. Agora, paisagem do alto. Vamos embora, seguir viagem. Vamos seguir viagem, que é longe ainda. Bora! Aí, pessoal, descendo ainda pra cá. Deixar o tamborzinho do leite ali na frente, na beira da pista, que é onde o caminhão pega. Aí esse de 50 litros eu acho que eu vou deixar pra levar pra casa de pai mais tarde mesmo. Pra levar agora não, vou levar só mais tarde. Vamos embora, descendo por aqui devagarzinho. Aí, pessoal, subi a última ladeira aqui, ó. E nessa ladeira estou na pista já ali embaixo. Bem pertinho aí. Uns 15 metros eu acho. E a última ladeira, vamos ver se sobe. Tá enfadadão já. Bora! Bora! Yeah. Bora! Carro passado.
pista já é ali embaixo, pessoal, lá. Esse portão ali é a pista. Eu vou parar lá para deixar esse tamborzinho de leite. Seguir viagem. Vamos embora. Rio Preto, Moreno. Olha lá o carro, passou lá, tá na pista. Olha aí, pessoal, para vocês verem que a gente não para, já estamos por aqui, ó. Cheguei nesse instante. E já tô com eles por aqui, já pastorando. Estão tudo solto aqui dentro do mato. Aqui já é 9:09 da manhã. Só vai pra casa lá para 9:10, 10:30 por aqui agora. Só pastorando os animais. Beleza? Esse é o vídeo de hoje. Valeu, fica com Deus e até o próximo vídeo.